Eu vou fazer uma pizza. Pode não é. Não, é daí. É daí. Tá. Deve. Ei, é forte. Minha música. Ei. Cadê a força? Não sei, o pênis, você nem pode, é força. E a corrinha? Ele é democrata. Ana dura nessa dia assim. Aí co, ha, nanti, blá, mobile head. Ei, ei, sim, sim. Aí, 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 Ani manyanye u manyanye misra. Oh. Fie, ana me se me kokan suwa. Oh, misra. Oh.
Where are you? Hey! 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 Hey!